Stop.
Una sua, una sua passagem, loucura de forró, loucura de plantão, vamos criar! Aí, tudo bem? Eu tô vendo o real, meu senhor, eu sou real. Aí, olha, vou encerrar aqui com tudo. Hoje eu penso no meu batismo, no meu próximo, no meu céu, no meu próximo, no batismo, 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 no batismo,